Bom dia, irmãos. Irmãos da Congregação Batista Regular Benézia, bom dia aos outros telespectadores. Aqui é o pastor André, mais uma vez, com uma reflexão pelo caminho. Hoje eu quero falar um pouco sobre o casamento. O casamento é algo muito especial na vida da nossa congregação. Este final de semana passado nós celebramos o casamento do Sr. Francisco e a irmã Raquel. Foi um evento muito abençoado, muito feliz. Muitas vezes as pessoas de fora perguntam para nós, os evangélicos, por que para vocês o casamento é tão importante? Por que é que quando alguém se converte, por exemplo, uma das primeiras coisas que a gente peça para fazer, até antes de se tornar membro da igreja, é regularizar a situação de casamento? Por que isso? Porque é tão importante isso? Por que que vocês evangélicos são contra quaisquer outras configurações de casamento? Por que é que só homem, mulher? Que é isso? Para responder essa pergunta, primeiro a gente olha para a Bíblia, a questão da importância da Bíblia, do casamento. Nós que somos cristãos, que seguimos a palavra de Deus, a Bíblia, nós olhamos na Bíblia e nós vemos, por exemplo, que a primeira instituição que Deus criou foi o lar. Especificamente o relacionamento entre homem e mulher. Adão chega e fala assim: o homem deixará seus pais, se juntará à sua esposa, os dois se tornarão uma só carne. Antes da nação, do governo, antes mesmo da igreja, Deus instituiu o casal, o matrimônio. Então é um pouco importante. Como se isso não bastasse, no Antigo Testamento existem várias leis dadas para o povo de Israel para manter a integridade do lar, proibindo quaisquer tipo de adultério e com penas severas no Antigo Testamento. No Novo Testamento, Jesus Cristo reafirmou a importância do casamento, citando o que Adão tinha falado e acrescentando o que Deus juntou, não separe o homem. Tudo bem, então biblicamente nós vemos isso, nós vemos a importância, mas por quê? Por que Deus coloca tanta importância nisso? Vamos pensar rapidamente em que acontece no casamento. O trajetório de um romance. O homem sai de sua casa à procura de sua esposa, ele vê aquela moça e ele começa o trabalho árduo, né? De difícil de conquistar aquela moça. Às vezes dispendioso, às vezes custoso em termos de relacionamento. Às vezes ele tem que ganhá-la de outro namorado. Às vezes ele tem que enfrentar os sogros, a sogra. Mas finalmente ele prova para o mundo, ele prova principalmente para aquela moça que ele é confiável. Ele se prova para ela, então ela, em certo ponto, chega e diz: eu confio em você. Ele chega pedindo em casamento e ela aceita. Com fé que ela pode confiar neste homem. E assim eles começam uma vida juntos que vai demorar a vida toda. Ela vem para a casa dele, que ele está montando. Ela recebe um novo nome, um novo lar, uma nova herança.
e um relacionamento, uma intimidade, uma união com Ele que vai durar a vida toda. Agora, talvez os que estão por dentro vão entender, vão lembrar de outra história, outro trajetório que segue essa mesma linha. Porque Cristo deixou a casa do Pai, veio para a terra à busca de uma noiva, sofreu, se sacrificou até a morte para esta noiva. E esta noiva, nós então olhamos para tudo que Ele fez e confiamos nele, em fé. Pela graça sois salvos mediante a fé. Sem fé é impossível agradar a Deus. Então as pessoas confiam em Cristo. E o grupo, esse grupo de pessoas que confia em Cristo, é conhecido como sendo a igreja. E a igreja, várias vezes no Novo Testamento, é comparado com uma noiva, e Cristo sendo um noivo. E nós, ao confiarmos em Cristo, nós recebemos um novo nome, um novo lar, e um relacionamento que nada pode quebrar, e um Salvador que sempre será fiel a nós. Então, por que o casamento é tão importante? Porque o casamento ilustra, gente, o Evangelho. E qualquer coisa que venha romper, ou qualquer configuração que venha diluir essa mensagem, está, na verdade, pervertendo esta grande figura que Deus deu ao mundo, que é o Evangelho. O mundo, olhando aos nossos casamentos, deve ver Cristo. Eu creio que por isso que a sociedade está tentando, por todos os meios, destruir o conceito de casamento. Banalizar o conceito de casamento. Porque se conseguirem fazer isso, conseguem banalizar o conceito do Evangelho. Porque a história do Evangelho está envolta no conceito do casamento. Então, que nós, como cristãos, nós, como salvos em Jesus Cristo, que nós trabalhamos e investamos, né, para a integridade, a santidade e a saúde dos nossos casamentos. E para alguém que talvez esteja assistindo isso, que ainda não tem Jesus Cristo como Senhor e Salvador, então olhe para a história de casamento e veja Cristo. Confia nele, porque ele merece a sua confiança. Por hoje é só. Até a próxima vez.